Wolfgang, sejam bem-vindos a mais um vídeo. E bom, pessoal, hoje estamos aqui novamente com a série de Minecraft, o filme. E bom, pessoal, estamos aqui no nosso episódio número 86 da nossa série de Minecraft, o filme, né, velho? Muito episódio até agora, caraca. Bom, eu vou dar uma pequena explicada o que é Minecraft, o filme, né? Bom, Minecraft, o filme, era pra ser uma série onde a gente ia explorar um modpack gigantesco, galera, que é o CrazyCraft 3.0. Mas teve alguns problemas no início da série, né, que o Kazus e o Poké não gostaram da atitude do Rezende, foram lá e explodiram a base do Rezende. E se formou duas alianças, e agora a gente tem guerra, tipo, várias guerras e tudo mais, né? Bom, na última guerra, pra quem não sabe, destruíram a minha base, arrebentaram com a nossa base, que o time é eu, Kazu e Poké, e o do time é Rezende, Wii, Luiz e Italo e Pig, né? Beleza, bom, destruíram e agora é a nossa vez de atacar, galera. Bom, aonde que eu estou, velho? Bom, eu estou aqui na base dos inimigos. Eu não sei o que é aquele negócio lá em cima, velho. Só sei que aquele negócio dá um pequeno lag, velho. Tipo, ó, lagou, travou, tá ligado? Então, mano, provavelmente vai ter que ser retirado isso daí durante a guerra. Porque, mano, não dá, velho, não dá. Na moral mesmo, meu computador é bom. Imagina de quem tem computador pior, tá ligado? Que o meu. Então, provavelmente, eu vou pedir pra tirar esse negócio aqui, mano. Não dá pra ficar travando, né? Bom, o que eu quero mostrar aqui pra vocês hoje, galera? Bom, vocês me falaram pra vir aqui na base do Rezende, né? Pra mim ver a estratégia que ele tá utilizando na guerra, né? Que provavelmente é aquela aguinha ali, ó. Aquela aguinha verde ali, como vocês estão vendo, né? Bom, provavelmente não está pronta essa aguinha verde. Ai, olha que negócio chato, velho. Olha que travada chata, mano. Vai pra 10 FPS, depois volta, mano. Pode tipo 200, 300... Caraca, que negócio chato, mano. Bom, provavelmente é essa aguinha. Provavelmente ela teleporta, né? Vamos fazer o teste aqui. Não teleporta, não. Caraca, quanto creeper. Caraca, sai. Eu não sei por que eu não morri. Mas beleza, ainda tem gente aqui, beleza. Vou subir por aqui. Caraca, não sei por que eu não morri, sinceramente. Ah, é essa a estratégia deles, então. Essa vai ser a estratégia deles, então. Deixar a gente coisa. Deixar a gente preso. Entendi. O que eles querem fazer? Eles querem deixar a gente preso, galera. E a gente tomar uma sufocada de ar, né? Entendi. Beleza. Bom... Vou tentar estudar alguma coisa pra ver se a gente consegue sair disso. Ah, aqui, ó. Ai, travou. Pra ver se a gente consegue sair disso daqui, né? Bom. Então, essa vai ser a estratégia dele contra a gente, né? Provavelmente eles vão fechar isso aqui com várias camadas de água, provavelmente. Eles estão começando a produção aqui de coisa, então, né? De... como que é o nome? De bedrock, que não dá pra quebrar com isso daqui. E nem com isso daqui, né? Não, com isso daqui dá. Eu vou isolar essa daqui, vai. Aqui, beleza. Então, assim dá pra tirar, pelo menos, né? Beleza. Bom, o que é aquele negócio lá em cima, será? Eu não faço nem ideia, mano. Na moral mesmo. Eu nem sei o que esse negócio que a gente tá fazendo aqui, velho. Sei que eles estão tão que tão, hein, velho. Auto crafting table. Pra fazer o quê? Não entendi também, não. O que é isso que ele tá querendo fazer? Ele tá querendo fazer uma produção de coisa, então, de bedrock. Entendi, mais ou menos. Bom, vamos lá em cima ver o que é esse negócio, velho. Porque, tipo, mano, não sei quem, como que fez isso. Quem fez, só sei que fizeram, velho, na moral. O que é isso? Ó, tem uma estrutura ali em cima, mano. Tem duas estruturas, sobe. Aqui, agora dá pra subir, agora sobe. Caraca, eu não consigo subir. Eu não consigo subir lá em cima. LOL. Eu não sei porque eu não consigo subir. Será que aqui é o máximo que chega
A jetpack? Não sei. Mas tem alguma coisa lá em cima que não dá pra chegar com a jetpack, velho. Nossa, eles foram bem inteligentes, né, velho? Caraca. Bom, então a gente tem que fazer alguma estratégia em relação a isso, né, galera? Ainda não sei o que a gente pode fazer ou não. Mas eu vou tentar fazer alguma estratégia sobre essa água estranha aqui, velho. Não gostei. Deixa eu ver se... Nossa, olha o lag que fica. Deixa eu ver se a água tira ela. Vamos ver se a água tira. É, a água não tira, velho. Ah, tipo, se eu coisar, tenta tampar com um bloco, como se fosse uma água normal, não vai sair, velho. Olha, tá lagando muito aqui dentro da base deles, caraca. Ó. Põe aqui. Ela volta. Vai ser bem complicado de tirar ela, velho, essa água. Bom, vou tentar pensar em alguma coisa. Galera, se alguém souberem algum jeito de passar por essa água, velho, por favor, deixe aí nos comentários que eu vou ler, beleza? Se vocês souberem alguma coisa forte pra gente vir na guerra pra destruir a base deles, por favor, também deixem aí nos comentários, beleza? Porque isso vai ser muito, mas muito importante pra gente, beleza, galera? Então, mano, arregassem. A partir de hoje, galera, eu vou começar uma produção pesada, pesada de nuke, TNT. É, que mais que eu vou trazer? Mano, nuke, TNT, Pandora Box eu vou trazer. Mano, eu vou trazer muita coisa pra arregaçar a base deles. Vou vir também com a minha laser, porque eu sei que tem um modo nela que dá pra mim quebrar Reinforced Obsidian. Então vou utilizar também isso daí. Se alguém souber como que eu troco o modo dela, galera, por favor, deixa aí nos comentários, beleza? Vou vir com a minha arma de plasma também e rebentar igual o Pig fez com a minha base. É, provavelmente vou vir com uma armadura de quantum nessa guerra. É, esse negócio aqui, essa Bedrock, vai ser meio complicado de tirar, mas eu acho que uma Pandora Box, acho que tira ela provavelmente, tá ligado? Então vai ser bem da hora, né, galera? Bem da hora essa guerra, né? Bom, galera, eu preciso muito de vocês agora, mais do que nunca, beleza? Mais do que nunca mesmo eu preciso de vocês pra falar pra gente o que pode tirar essa água aqui. Não sei porque ela vai ficar teleportando. A estratégia do Resende, inicialmente, que eu entendi nos comentários de vocês nos meus vídeos, galera, é o seguinte, que ele vai fazer algumas camadas disso, né? Aí, quando a gente teleportar, por exemplo, aqui tem uma camada de água. Eu vou entrar aqui e vou teleportar ou pra frente ou pra trás, né? Porque ela pode ser teleportada tanto pra frente, tanto pra trás, se eu não me engano, né? Deixa eu fazer um teste aqui. Foi pra onde? Ó, foi pra frente isso daqui. Foi pra frente. Ó, isso daqui foi pra trás. É. Então, tanto faz, ele pode ser tributado tanto pra frente, tanto pra trás, então, velho. Então, provavelmente, ele vai colocar várias e várias camadas. Mas o que ele não entende é que, tipo assim, se ele colocar uma camada aqui atrás, de água, e eu for teleportado pra frente, eu vou ser teleportado pra frente. E aí, uma hora, eu vou acabar entrando na base deles, porque a água vai se teleportar pra outra água, que vai teleportar pra outra água, que vai teleportar pra outra água, e alguma hora eu vou acabar entrando na base deles. Então, o que, que eu vou fazer, galera? O que, que eu vou fazer? Eu vou fazer isso daqui, ó. Tem um negócio que desceu até lá embaixão, né? Desceu até lá embaixão, beleza. O que, que eu vou fazer? Eu vou vir aqui, ó. Aqui. E aqui. Aqui, tampa. E aqui vai ser o lugar onde eu vou entrar. Aqui vai ser o lugar onde eu vou entrar durante a guerra. Provavelmente vocês não vão avisar ele, então eu vou... Porque eu tô com um slow nesse caso desse bloco, né? E provavelmente vocês vão avisar ele, então o que eu vou fazer? Eu vou tampar isso daqui e vou fazer isso várias e várias vezes durante a guerra. Então essa é uma maneira de burlar esse negócio dele aí, galera. Então, mano... Ai! Ai, Creeper! Meu bumbum não, Creeper! Oh! Oh! Então isso que eu vou fazer durante a guerra, galera. Eu vou tampar a água dele, uma passagem e vou entrar, entendeu? Então é bem simples você burlar esse negócio aí, tá ligado? Se você tampar com água e tudo mais, ó, o negócio...
Um personal safe. Então, velho, eu vou trazer muito bloco comigo durante a guerra pra fazer isso. Pra tampar a água, entendeu? Porque, ó, se tivesse várias camadas dessa água, por exemplo, agora. Eu vim aqui. É aqui que eu quebrei, mais ou menos. Onde eu quebrei? Caraca, de onde eu quebrei? Calma. Ó, isso daqui eu tô recolocando, galera. Não precisam ficar bravos, não. Tô recolocando isso daqui, tá? E tô recolocando errado. Aqui. Beleza, joga fora esse bloco aqui, que eu fico lento. Aqui. Aqui. É mais ou menos aqui, ó. Eu acho. Cadê onde eu quebrei? Ah, eu não sei, galera. Bom, então eu só vou fazer isso que eu fiz naquela hora, galera. Só tampar e já era. Tampar e já era. Só entrar e marcar onde que é exatamente e já era, galera. Entendeu? Então, mano, essa vai ser a minha estratégia pra invadir a base do Resende aí. E, mano, quando eu invadir, eu vou acionar a nuke. Eu vou acionar a nuke de uma forma tão feia. Mas tão feia, mano. Que eu acho que eu vou sonar umas três de uma vez, juro. Que eu vou fazer muita nuke, muita nuke, muita. Eu juro pra vocês, galera. Nem que eu tenha que ficar, mano, todos os dias varando a minha noite aqui no servidor do Minecraft o filme. Eu vou trazer, mano, uma caralhada de nuke. Eu vou arrebentar a base deles. Vocês não fazem ideia o quanto eu quero isso. Que eu vou destruir a base deles de uma forma que eles vão ficar de cara, velho. Então, ninguém vai ficar madrugadas e madrugadas fazendo nuke, minerando, fazendo o que for possível pra arrebentar. Eu vou fazer, beleza? Então, é isso aí, galera, mano. Então, eu conto com vocês aí também, mano, pra apoiarem, me apoiarem pra, velho, mano, me darem dicas que eu posso fazer, que eu posso levar pra guerra de forte, tá ligado? Então eu conto com vocês aí do outro lado, galera, pra ser o nosso quarto participante aí, nosso quarto integrante do time, já que a gente tá em desvantagem, né, velho? Provavelmente a gente vai chamar alguém de fora aí. Então, mano, eu conto com vocês aí, com o like favorito e também com o apoio, galera. Sério, o apoio é muito importante mesmo, ok? Então é isso aí, galera. Eu vou ficando com o vídeo por aqui. Eu espero que vocês tenham curtido. Se você curtiu, já sabe, deixa aquele like favorito aí embaixo, que é muito importante pro vídeo e pro canal. Aqui embaixo tem o meu Twitter, o meu Instagram e o meu Snapchat. Então me segue lá que também é muito importante. E é nóis, galera. Então é isso aí, pessoal. Vou ficando com o vídeo por aqui. Eu espero que vocês tenham curtido. Já sabem, like, favorito, comentem se tem achado. E é nóis. Um beijo pra vocês, um abraço e fui!